Esse foi o 284. Se alguém tiver algum hino, pode pedir. Quatro, cinco, quatro. Cinco, sete. Quatro, sete, três.
4-2.
Cantar não é o forte, não. Cantar não é meu forte, só tocar mesmo. 4-4-1. Oito, quatro. Fazer isso, quem chegou agora, e no 36. Sou aqui de São Paulo. Thank you.
Número 1. Eu tô tocando só o soprano e o baixo, por estar misturado o som de string, piano e voz.
Deus abençoe a todos e até a próxima live.